pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal. Eu sou Midinha Ferreira. O modelo de laço que eu vou estar trazendo hoje para vocês, eu já tenho aqui no canal com a fita número 9. Resolvi trazer com a fita número 5. Vamos lá para o passo a passo. Para adiantar, eu já deixei um lado do laço Amora pronto e essa parte de cima e os spikes também. Você vai precisar de 4 pedaços de 22 centímetros para fazer o laço amora. E para os spikes, são 3 pedaços de 9 centímetros. 9 centímetros, já deixei aqui costurado. E para finalizar, eu vou estar usando um pedaço de 7 centímetros. Para fazer essa parte aqui do laço, eu não corto o tamanho da fita, eu vou fazendo na peça mesmo e depois que eu finalizo é que eu corto. Vamos iniciar por essa parte do laço. Eu vou selar e vou fazer o seguinte: a fita está assim, dessa forma, e vou dobrar desse jeito, ficando assim. Eu vou dobro novamente, está assim. Dobro, vai ficar dessa forma. Dobro novamente e vai ficar o teto de uma casa. Desse jeito. Ficando assim. E agora eu dobro. Ficou assim. Eu dou uma giradinha. E essa ponta vai ficar para esse lado aqui. Posso fazer o seguinte: eu vou fazendo o teto da casa e vou dobrando. Aqui também, ó. Na mesma sequência. O teto da casa e dobro. Se eu preferir, eu posso estar colocando aqui um bico de pato. E vou começar o alinhavo aqui, pelo lado esquerdo. Para não ficar visível esse nozinho da linha, eu vou iniciar aqui, ó, pela parte de dentro. Vai ficar aqui o nó e volto. A agulha vai ficar aqui nessa parte aqui de fora. E vou unir, ó. Para me ajudar na hora do alinhavo, se não tiver justinha essa pontinha aqui, as fitas, eu faço isso, ó, com a agulha. E vou unindo. Tiro o bico de pato, faço o teto da casa e dobro. E sempre arrumando as fitas. Teto da casa e dobro. Você está colocando aqui um bico de pato e vou alinhavar. Tiro o bico de pato. Fica assim o tetinho da casa e dobro novamente e sempre arrumando as fitas. Dá uma arrumadinha nessa daqui. São 8 peças no total. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Falta mais duas.
E vou mostrar como é que eu finalizo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E para finalizar, eu vou dar uma dobrada aqui, ó. Formo o teto da casa. Dobro e agora eu corto. E selo. Eu vou aqui com cuidado para essas dobras não desfazerem e vou alinhavando aqui, ó. Só passando com a agulha por dentro. Bem de leve, ó. Aqui no centro, mas que não seja totalmente para cá. Mais ou menos meio centímetro e passo com a agulha. Eu tenho ele no canal com a fita número 9. Feito isso, eu vou passar aqui com a agulha por dentro desse alinhavo. A parte mais demorada do laço são essas dobras. Passo aqui também por dentro na parte da frente com a agulha. Se tiver dificuldade de passar com a agulha, você pode fazer isso na bancada com a agulha e vou unir as duas peças. Vou passando com a agulha de uma peça para a outra. Quando eu ver que está bem firme, bem alinhavado, que não corre o risco de soltar essas peças, eu finalizo. Vou finalizar agora essa parte. Uma dica, sempre que eu corto a linha e sobra aqui na agulha, eu sempre já dou um nozinho para não esquecer. Dei três nós. Vou pegar a linha de nylon. Eu uso a 0,25, mas você pode estar usando a que você tiver em casa. E para fazer esse bordado de pérola, essa daqui que fica abertinha, eu vou unir com essa segunda aqui, ó. Essa é abertinha, eu vou unir as duas peças. Eu vou passar aqui com a agulha aqui por dentro. Essa daqui abertinha. Vou aqui pra parte de fora. E vou unir as duas peças para começar a colocar as pérolas. Se eu não me engano, essa é a pérola número 4. Entre uma peça e outra, eu vou colocando as pérolas. Se você tiver um pouquinho assim abertinha, você passa aqui com a agulha aqui por dentro para ajustar. Você pode também estar fazendo ele o pazinho desse laço, colocando na meinha ou até mesmo na tiara. Tem mamães que gostam de pares, usar o pazinho dos laços. E vou assim, ó.
E vou mostrar como é que eu finalizo. Essa daqui, ó, ficou um pouquinho abertinha. Eu vou ajustando com a agulha, ó. Eu sempre verifico se está na mesma largura antes de finalizar. E vou passar aqui, ó, com a agulha aqui por dentro, para finalizar na parte de trás. Dou um ponto. Eu vou dar aqui uns três pontinhos na parte de trás. E corto. E selo. Eu vou selar aqui essa linha. Dá uma cortadinha. Vamos lá para o laço Amora. Os tamanhos eu vou deixar na descrição do vídeo. Eu vou unir dois pedaços de 22 centímetros. Vou marcar aqui em uma das pontas, meio. Ficando dessa forma. E com o alfinete eu vou marcar aqui o centro. Ficou assim. E vou trazer essa fita aqui da mão direita por cima da fita da mão esquerda. E aqui é o centro. Coloquei aqui no centro essa fita aqui da mão direita. Coloco aqui um alfinete. E vou marcar aqui o centro. Eu dobro. E selo. O centro já está aqui no alfinete. Eu viro. Ficando dessa forma, e vou trazer marcação com marcação, unindo. Está assim, e trago. Ficando dessa forma, essas fitas que estão embaixo, eu vou trazer aqui pra cima. Deixa eu colocar aqui, está assim, que o alfinete é um pouco grande. Eu vou trazer dessa forma aqui, ó. E vou unir marcação com marcação. E vamos lá para o alinhavo. Eu sempre começo com essa fita aqui de fora, ó. Vou dar um ponto. O segundo, eu já pego essas fitas aqui, ó. Dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, o oitavo. Sete, o oitavo eu vou dar aqui fora. Oito. Posso tirar os alfinetes. Ficou assim o alinhavo. Iniciei na parte de fora e terminei aqui. Vou dar uma puxadinha. E posso aqui passar por dentro desse alinhavo com a agulha para reforçar. Eu passo aqui na parte de trás, assim, ó. E na parte da frente também. E também ajuda a ficar esses pontinhos mais justinho, para ficar uma finalização melhor, ó. Fica mais justinho aqui. Posso dar aqui uns pontinhos para não correr o risco de escorregar esse alinhavo. Eu vou selar aqui, está desfiando um pouquinho. E vou unir as duas peças. Para unir, eu posso estar colando ou alinhavando. Eu vou aproveitar a linha e vou alinhavar, passando com a agulha de uma peça para a outra.
tô arrumadinha e vou colocar essa peça aqui em cima. Dou umas voltinhas e sempre puxando para essa peça ficar bem firme. Dou umas voltinhas e puxo. Vou colocar aqui os spikes na parte de trás. Veja aqui o centro. Também vou dando umas voltinhas com a linha e puxando. E vou finalizar aqui na parte de trás. Dar aqui uns dois pontinhos. Esse pedacinho aqui, você pode estar finalizando com a fita número 2. Como eu não tenho na cor vermelha, eu vou estar usando a fita número 5. Eu vou cortar aqui menos de meio centímetro. Cortei, selo. Dobro e selo. E vou alinhavar na parte de trás. Você pode também estar finalizando colando esse pedaço de fita. Corta essa linha. Vou pegar um bico de pato. Passar com essa fita aqui pelo centro do laço. Sempre arrumando. E vou prender aqui, ó. Esse é o bico de pato de 4,5 centímetros, mas você pode estar usando um menor. Vou selar aqui, vou dobrar. E vou alinhavar. Eu vou alinhavar com a linha vermelha. Dou arrumadinha no bico de pato, aqui no laço, e a finalização fica a seu critério. Você pode estar colocando pérolas com estrias ou até mesmo colocando um chaton ou um biscuit. E esse é o resultado. Como eu estou na dúvida da finalização, eu vou finalizar depois, mas esse é o resultado. Até o próximo vídeo.